Fala galera, trago a vocês boas novidades. A 1xBet fará esse mês sorteios em parceria com o nosso canal. A 1xBet é o nosso patrocinador e é também a maior casa de apostas do mundo, que trabalha em parceria com a La Liga, o Campeonato Italiano, com o Chelsea, o Barcelona e vários outros clubes de futebol. Com eles vocês podem ter grandes ganhos e pagamentos rápidos, e além do futebol você também pode fazer suas apostas no eSports. Nesse sorteio você pode ganhar desde camisas oficiais de seu clube favorito, como também chuteiras e outros presentes. Cadastre-se no site e use o meu cupom INFOBOL21 e receba o dobro do valor que depositar. E caso perca sua aposta, você ainda recebe o reembolso de até 10 dólares. Para participar do sorteio é simples, clique no link no primeiro comentário fixado, faça seu cadastro e deposite qualquer valor. Depois é só mandar um print para o e-mail aqui do canal, junto com o texto "quero a camisa do" e escolha seu clube, e boa sorte! Link para cadastro na descrição e no comentário fixado. O Brasileirão de 2020 chegou ao fim e com ele tivemos grandes defesas entre os maiores goleiros do futebol brasileiro na atualidade. Então já deixe seu like e se inscreva no canal caso não seja inscrito. Feito isso, bora pro vídeo! Para começarmos, temos a defesaça de Cássio na cabeçada queima-roupa de Pepe do Grêmio. As emoções da terceira rodada do Brasileirão. Cruzamento, Pepe de cabeça! Cássio subiu, pulou! Pepe não acreditou! No Grenal, pelo Brasileirão, Marcelo Lomba foi fundamental para garantir um empate para o Internacional. Isso na entrada da grande área, Pepe pediu. Lucas, ele tem um bom chute, arriscou, soltou a bomba! Marcelo Lomba! A menos de um metro, e Fernando Praz defendeu esse chute de Marrone na partida entre Ceará e Atlético Mineiro. Olha que bola! É pro Marrone, Praz! Espetacular o goleiro do Ceará! Em um mesmo lance contra o Atlético Mineiro, Muriel ligou o roteador e estava pegando até o Wi-Fi. Ruga para Sacha, Sacha para Jair, devolve no Sacha, cruzamento, Marrone, Muriel voltou, Keno, Sacha, Muriel defendeu de novo, bola voltou no Arana, olha o Sacha de cabeça, Muriel! No contra-ataque a mil por hora do Flamengo, coube a João Paulo dos Santos evitar o gol rubro-negro. Se apresentou e grande bola do Gabriel, olha o Michael lá do outro lado, Bruno Henrique arrumou, tocou para ele na cara do gol, João Paulo! O goleiro João Paulo pega! Everton Ribeiro ia anotando outro golaço em sua galeria, mas quem brilhou no fim das contas foi o goleiro Santos, do Atlético Paranaense. Passa Bruno Henrique, passa Everton Ribeiro, olha o Isla, Everton clareou, bateu bonito, espalma Santos, espetacular! O Vasco venceu São Paulo por 2-1, e se não fosse Volpi, o resultado poderia ter sido ainda maior. Bom futebol da Voltas. Olha o domínio do Benítez, cruzamento, Thales Magno, Volpi! A bola sai pela linha de fundo, uma defesa espetacular! O goleiro do Flamengo vem brilhando e para muitos torcedores já pode substituir Diego Alves embaixo das traves. Se livrou bem do Thiago, que já tem amarelo, rolou a bola para o Mantuan, bateu fraco em cima do goleiro Casares! Na trave! Salva o Hugo! O Corinthians ainda pega o rebote com o Mantuan, Mantuan para o Casares, o Corinthians tenta reviver no jogo, bateu, Luan, sensacional, Hugo! Luan, goleiro do Sport, foi um dos responsáveis em garantir a vitória por 2-1 em cima do Grêmio. Se aproxima da área, mandou mais para a esquerda aqui para o Pepe, que bate para o gol, e o Luan pode dar um tapa na bola! Nesse ataque do Corinthians, Tadeu do Goiás acabou defendendo praticamente um pênalti. Direita, tem espaço, tem Jô na área, tem Luan, fez o toque do Luan, emendou, pega Tadeu, no rebote Otero, trava! Na cabeçada que ia no cantinho, Vanderlei, com um ótimo posicionamento, fez uma belíssima defesa. Tem a cobrança do escanteio, vem bola aberta, tentativa do Veríssimo, Vanderlei vai para fazer a defesa! Reinaldo ia fazendo um golaço de fora da área, porém Douglas do Bahia fez uma grande defesa. E o Gabriel Sá, aliás, acabou furando. Agora Reinaldo, chute direto, Douglas espalma, mete para a linha de fundo. É um soco na bola, mandou para fora. Renato Kaiser ia fazendo uma pintura na cobrança de falta, porém Marcos Felipe acabou fazendo uma defesa lendária. Esse
Renato Kaiser, ele na bola, pé direito, Marcos Felipe, espalma, coloca para escanteio. Eu só entendi como o Cássio conseguiu defender essa bola depois de ver o replay duas vezes. Escanteio Ceará, Vinícius na cobrança, tá o Vina, sai o cruzamento na pequena área, sobe no travessão, olha o gol, defesaça, sensacional! O japonês Honda do Botafogo arriscou do meio da rua e o goleirão Wilson do Coritiba fez uma épica defesa. O divide a gente de peito pro Honda, daí Honda bateu pro gol, Wilson! Com tantas defesas lendárias, João Paulo dos Santos é sem dúvidas um dos goleiros revelação deste campeonato brasileiro. Avelar, tenta um passe à frente, a bola desviada, Matheus Vital põe no peito, Matheus, João Paulo! Matheus Vital ia fazendo um golaço em Itaquera! Outro grande goleiro do Brasileirão é Gatito, que há anos vem fechando o gol do Botafogo. De má batida, toque no meio pro Claudinho, Claudinho já chega! Matheus Jesus pegou de primeira. Gatito Fernandes operou um milagre. Neste lance, Jean do Atlético Goianiense fez duas vezes o impossível e ajudou a garantir a vitória em cima do Vasco. Catatau chamou o Dudu pra dançar, invadiu a grande área, tocou pra trás, olha o gol, Cano, espalma, Jean, sobra, Pikachu, defendeu Jean! Duas vezes, espetacular o goleiro do Atlético. Um segundo atrasado e Marcelo Lomba teria ido buscar essa bola praticamente dentro das redes. Pra cima o furacão, Abner, cruzamento lá dentro, toque Lomba, espetacular, voltou pro Walter Lomba de novo. Na tentativa do Fabinho, duas vezes. Na cabeçada queima-roupa no escanteio, coube a João Paulo fazer essa defesa salvadora. Lá vem o lançamento para a área, bola fechada, um toque de cabeça, defesaça do João Paulo! O goleiro Jean do Atlético Goianiense foi dar uma de Rogério Ceni na cobrança de falta, mas parou nas mãos de Fernando Praz. Partiu para a bola o Jean de perna esquerda, triscou a barreira e o Praz deu um tapa na bola! O chute do Maidana de curta distância ainda desviou no zagueiro, mas Tadeu com um reflexo fez uma defesaça. Aqui pro lado, Luciano Juba, bola rasteirinha pro Marquinhos, linda deixada pro Patrick Maidana, Tadeu! Linda jogada do Sport! O goleiro Everson esperou o time perfeito da jogada para parar o ataque perigoso do Bahia. Guga se aproxima, Marco Antônio, Everson, sensacional! Marco Antônio teve a chance de virar o jogo! Franco ia fazendo um dos gols mais bonitos do Brasileirão, mas Cássio voou e fez uma defesa monumental. Marquinhos escapa da marcação do Bruno, dá pro Natan, Natan se aproxima da grande área, cruzou, olha o Franco, espalma, Cássio! Adivinha o que ele faz? Sampaoli do Atlético Mineiro voltou a se reencontrar com seu antigo clube e viu o goleiro do Peixe brilhar embaixo das traves. João Paulo não conseguiu segurar, Sacha tirou na primeira o Jobson e o goleiro vai buscar duas vezes! Já se candidata a herói do... No empate entre Sport e Atlético Mineiro, Luan Poli fez essa defesa lendária em um chute forte de pouca distância. Alan Franco! Beleza de bola, é pro Keno, faz o toque, Jair chegou batendo, defendeu Luan Poli. Dois lances seguidos, dois momentos de muita emoção. Nenê e Volpi, ex-colegas de clube, ficaram frente a frente e o goleiro tricolor levou a melhor neste lance. Da marcação do Igor, trabalhou bem pro Nenê, bateu pro gol, Volpi, voltou Nenê, bateu, defendeu Volpi. Se o goleiro Alisson precisar sair de férias, o Liverpool poderia facilmente chamar o seu irmão Muriel para fazer grandes defesas. O jogo é intenso, olha só, o Igor Cabelo tocou pro Arana, foi no fundo, cruzamento, chegou Natan, Muriel, milagre! Que é isso?
No jogaço que terminou com a vitória do Vasco em 3-2 em cima do Botafogo, Fernando Miguel fez diversas grandes defesas. Espaço inteiraço na jogada, vem tiro pro gol, voou Fernando Miguel! Fez um apoio... Contra o Internacional, Tadeu, mais uma vez a queima-roupa defendeu uma cabeçada perigosa. Alessandro, nova bola, olha o desvio, Tadeu! Espalma, coloca para escanteio! No mesmo lance contra o Bahia, João Paulo fez duas defesaças monumentais. Faz esse trabalho de ponta, atenção, Aurélio. Vamos ver o Elber arriscando de fora, deu rebote, o goleiro chegou, Gilberto, sensacional, João Paulo! Marinho dos Santos ia fazendo um golaço na cobrança de falta, porém Douglas do Bahia, de mão trocada, fez algo mágico. Partiu pra bola, Marinho bateu, espalma Douglas! Essa defesaça monstruosa do Vanderlei no jogo entre Grêmio e Corinthians foi sem dúvidas uma das mais bonitas do mês de novembro. Luan do outro lado, Piton na cavadinha, chega pra tirar, voltou Fábio Santos pro Fagner, espalma Vanderlei! O goleiro Rafael do Atlético Mineiro neste lance foi tão ninja que defendeu um chute a meio metro de distância. A zaga do Atlético, Vina para Léo Xu, limpou, pintou a chance, Vina, salva Rafael! O Flamengo só empatou com o Atlético Goianiense porque Jean parou o Bruno Henrique e companhia. O prefere devolver no René, René para Bruno Henrique, espalma Jean! De mão trocada, Marcos Felipe fez a defesa mais bonita do jogo entre Fluminense e Atlético Goianiense. O autor do único gol até aqui, Rato, cabe o chute pro gol, espalma Marcos Felipe de mão trocada, linda defesa! Já no clássico entre Palmeiras e Corinthians, o Everton salvou o time alviverde com essa grande defesa. Quase 34 minutos, Fagner faz o levantamento, olha o Gil, o Everton sensacional! William do Palmeiras ia fazendo um gol digno de Puskas, mas Vanderlei acabou fazendo o impossível. A bola do Vinha trabalhou com o Rony! Vanderlei fantástico! Hugo Souza, goleiro do Flamengo, tem tudo para ser um dos melhores goleiros do futebol brasileiro, caso não seja vendido a algum clube europeu. Foi pro Carlos Eduardo, levou pro pé direito do Hugo, bola voltou no Kaiser, arrumou, bateu, Hugo de novo! A um metro de distância, o goleiro Wilson do Coritiba ainda conseguiu realizar essa grande defesa. Bancada. Olha o Shailon no meio, que defesa do Wilson! O São Paulo perdeu de 4-2 para o Bragantino, e se não fosse Thiago Volpi, o resultado poderia ter sido ainda pior. Cada vez que chega o Bragantino é um problema para o São Paulo. Thiago Volpi, no rebote, chegou batendo pro gol. Se você chegou até aqui, deixe seu like e se inscreva no canal. Deixe também nos comentários quais foram as defesas mais épicas e lendárias desta última edição do Brasileirão. Nos vemos no próximo vídeo. Até mais!